meu querido, tudo tranquilo? Seja muito bem-vindo aqui a mais um vídeo feito pelo Doido por Carros. E no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês aqui a como retirar aquela mensagenzinha de CD Error que dá aqui no som, belezinha? Bora pro vídeo? Então pessoal, se você tá com aquele probleminha aqui no som original Volkswagen, que é esse quadradão aqui 2 DIN, normalmente aqui o que acontece comigo, quando eu passo por um buraco ou por algum desnível não, imperfeições na estrada, ou melhor dizendo, buraqueira, o som tá funcionando normalmente, mas aí começa a dar aquele CD Error, aí dá um apitinho, aí volta a tocar a música, dá uns 10 segundos por aí, dá o aviso novamente, pum, trava, volta a música, não digo voltar a tocar, né? Então, eu vou ensinar vocês aqui a como fazer esse procedimento aqui pra gente poder tirar esse CD Error, tá? Que tá relacionado aqui ao CDzinho. Beleza? Primeiro passo que vocês têm que fazer aqui é retirar, obviamente, o som da moldura 2 DIN. Eu já tenho um vídeo aqui no canal ensinando como é que se tira, então vou deixar aqui no embaixo para vocês. Então, próximo passo, tirando ele aqui. Então, pessoal, depois de tirar aqui os conectores, ó, conectores retirados. Para retirar o conector aqui, esse de cima, esse pretinho, tu só aperta dos dois lados e puxa. E esse marrom e esse preto, tu aperta aqui desse lado para ele destravar e puxa também, beleza? Então, seguimos aqui com o rádiozinho. A gente vai ter que tirar essa carcaça dele aqui e já retorna. Queridos, então após retirar o rádio aqui da moldura, o que a gente vai precisar fazer para ter acesso aqui ao leitor do CD, tá? Então, a gente vai ter que tirar 3 parafusos, um que fica aqui, um que fica aqui e um que fica aqui. E os parafusos são esses aqui. Eles são diferentes, tá? Eles são a chavezinha Torx. Então, vai ter que usar ou a chave específica Torx ou o bitzinho Torx aqui. E é o Torx, deixa eu mostrar pra vocês. Torx T10. Não sei se tá pegando bem aqui. Deixa eu ver uma parte um pouquinho. Aqui, ó, T10. Beleza? Então, com esse bitzinho aqui, tu retira os parafusos. Muito cuidado para não deixar eles caírem lá embaixo ou perderem eles, porque é bem facilzinho de perder. Pelo tamanho deles e pelo lugarzinho para pegar aqui, é bem difícil, tá? Próxima coisa que a gente vai fazer, aqui do lado, tu pega uma faca ou qualquer coisa com ponta. Aqui, ó, bem aqui. Só gira pro lado. Ele já solta pra cima. Tu gira do outro lado, ele solta pra cima também, beleza? Ó, abri. E pronto. Aqui está o nosso CD player, beleza? A única diferença do meu pro de vocês é que eu já abri e já retirei aqui o cabo flat que fica ligado aqui nessa parte preta aqui, que é esse cabinho aqui, conectado lá no meio. Por que eu retirei? Para ter um manuseio melhor aqui, pra gente poder fazer uma limpeza com limpa contatos. Belezinha? Vou pegar o limpa contato aqui e a gente já faz uma limpeza geral aqui. Então pessoal, aqui ó, com o limpa contato da Tribond, a gente começa a fazer uma limpezinha nos contatos. Belezinha? Depois de fazer a aplicação aqui, ele logo já evapora. Beleza? Então agora a gente vai fazer a remontagem aqui, beleza?
primeiro que a gente faz aqui é conectando o cabo flat lá embaixo. Tu pega bem no azulzinho ali e empurra. Pronto, conectado. E agora a gente conecta aqui no pretinho. Lembrando que esse coisinha pretinho aqui tem que estar para fora, tá? Ele não pode estar para dentro aqui, porque senão não conseguimos conectar. Então, vira aqui. Opa! Certo era pra estar pra cá, né? Mas não sei se eu consigo segurar. Deixa eu ver aqui. Aqui, tá certo. Eu consigo. Ah, caramba. Pronto. Vamos ver. Ó, entrou. Agora é só empurrar os pretinhos pra dentro. Conectado 100% agora, beleza? Então a gente vai fazer a remontagem aqui. O que é a remontagem? Só colocar novamente aqui o parafuso. Ó, vê que ele já tem até um encaixe perfeito ali, ó, tá vendo? Tipo como se fosse um gabarito, pra ele ficar 100%. Aqui a tampa, a gente conecta primeiro aqui nesses encaixes, ó. Eles encaixam perfeitamente. Só esse do meio aqui que tá com coisinha atrapalhando aqui. Conecta aqui, conecta no meio, conecta ali. Aí só aperta aqui um pouquinho e recoloca os parafusos. Beleza? Então só um instantinho que eu já tô conectando aqui. Como a gente desligou ele lá atrás, ele vai entrar no modo de segurança aqui, no Safe Mode. E tu vai colocar o código do rádio do seu carro, tá? Então aqui, como eu já tinha no meu manual de instruções, já tinha o meu código ali, certinho? Aí colocando o código, só segura aqui na pastinha para entrar. E... Então pessoal, probleminha resolvido aqui. Espero que tenha gostado do vídeo. Não se esquece aqui de deixar aquela inscriçãozinha para que eu continue trazendo conteúdos informativos assim para você, hein? Espero que tenha gostado aí do videozinho. Fiquem com Deus e até a próxima. Feliz Natal. Tchau, tchau.